Oi, bom dia, Sonoria. Tudo bem com vocês? Hoje gostaria de usar uma poema para praticar esse a, i, u, e, o, tá bom? なのでね、今日はこのあ、い、う、え、おをもっと上手に言えるように詩を使ってやってみたいと思います。Vamos lá então. じゃん、これです。Esse é a poema. Será que está dando para ver? アメンボ赤いなあいうえお浮きもに小エビも泳いでるというね、これを使ってやってみたいと思います。アメンボエアゴシストリダ、aquele bichinho que fica em cima da água, né? Acai e vermelho. Aí eu, o quimô é algas. E coebi é pitos. Oioideiro. Então, até no algas, o pito pequeno tá nadando em cima da algas. Mais ou menos assim, né? Não precisa saber bem direito. É, a importância é pronúncia. Então, vamos lá. Então, eu vou começar a tomar mais. A, me, um, po, a, ka, i, na, a, i, u, e, o, u, ki, mo, ni, ko, e, bi, mo, o, yo, i, de, ru. ちょっとね、難しいですけれど、やってみましょう。あめんぼ、あかいな。あいうえお、うきもに、小エビも泳いでる。ちょっとね、言いにくいですけれど、これをね、やると、口がよく動くんですよ。なんでね、esse é uma que movi bastante a boca, né? Então, todo dia, eu tava praticando isso daqui, né? É, esse é comprido, então, eu só vou fazer esse parte, tá bom? Mais uma vez, a última. あめんぼあかいなあいうえおうきもにこえびもおよいでる。はい、もう一回。あめんぼあかいなあいうえおキモに小エビも泳いでる。Vou fazer rapidinho, tá bom? アメンボ赤いなあいうえお、浮きもに小エビも泳いでる。アメンボ赤いなあいうえお、浮きもに小エビも泳いでる。Conseguiu? É difícil, mas experimento falar, né? Aí dá para pronunciar bem direitinho a i u e o. Vamos lá então. Mas a última, vou fazer bem rapidinho, tá bom? アメンボ赤いなあいうえお、浮きもに小エビも泳いでる。アメンボ赤いなあいうえお、浮きもに小エビも泳いでるです。Tá bom assim? Então, muito obrigada. Bom dia para vocês. É que tem de cá também. A próxima vai ser esse, ó. Tchau. Tá bom? Então, muito obrigada. Tchau. Experimenta.